Tô nervosa. Mas nem sei o que eu vou responder. Já começou já? Não. Começar. Oi, suas lindas. Você falou suas lindas. Não, nós duas juntas. Um, dois e já. Oi, suas lindas. Não tem graça nenhuma. Oi, suas lindas. Tudo bem, gente? Hoje eu vim trazer minha mãe pra fazer uma tag pra vocês, que é a tag de... Que é isso, mano? Não sei. O que você fez? Nervosa. Uma tag de 10 perguntas que eu peguei na internet, várias blogueiras fizeram. E eu resolvi fazer também porque me pediram no ao vivo que eu fiz no Instagram. Vou deixar meu Instagram aqui pra vocês me seguirem. E eles pediram essa tag, então vamos lá, né? É. Bora começar. Bom, as perguntas eu nem falei pra minha mãe ainda. Pois é, sim, não vai dar certo. Vai. A primeira pergunta é... Como eu era quando criança? Nossa, Fernanda, tem tanto tempo. Não, eu ia tomar banho. É, você era uma menina muito agitada, assim, muito esperta, sabe? Muito pirracenta. Sério? Muito pirracenta. E assim, a gente achava você linda. Só que não. Só que não. Entendeu? Só que você não era linda. Gente, eu tinha uma boca. Muito grande. E uns dentes todos encavalados, tudo assim. Tudo desproporcional, entendeu? Nossa. A boca dela, tadinha, quando ela nasceu, eu pensei que eu tive um ET. Sem brincadeira. Não, mãe, só boca. Ela chorou, a boca dela tomou conta do corpo inteiro. Eu falei, nossa, menina, é muito feia. Aí depois ela foi crescendo, a boca continuou grande, entendeu? Aí o dentinho dela também era desproporcional, que era muito pequenininho, o dentinho de leite. Aí a boca dela era muito grande, eu falei assim, gente, não vai dar certo. Aí depois o irmão dela nasceu, tadinho, a gente achou que ele era feinho, mas a feia era ela, entendeu? Depois as fotos que a gente foi ver, entendeu, Fernanda? Tá, mas ela era engraçadinha. Muito engraçadinha. Então aí me deixou bonito. Por isso, gente, beleza não é tudo na vida. Não é tudo mesmo, não. Então... Porque todos os acessos que nós íamos, ela era o destaque. Ela dançava o tchan, ela fazia tudo, entendeu? Ela era muito engraçadinha. Porque então, bonita não era, não. Obrigada, mãe. De nada. Não tem que falar a verdade. Bom, próxima pergunta. O que, que você acha dos meus vídeos? Eu não perco nenhum. Mãe, né? Mãe é suspeita. Ah, eu acho que você tem muito talento, Fernanda. Acho que você tá desperdiçada. Ah, então, minha gente, mãe é mãe, né? Então, você gosta dos vídeos, você assiste todos. Todos, mas não consigo fazer nada, entendeu? Não, mas você não consegue aprender? Nem um batom eu não consigo passar direito, entendeu? Quero ver quando eu casar, como é que ela vai fazer, como é que ela vai se maquiar, porque tudo... Pede pra mim, qualquer festinha pede pra maquiar. Agora eu quero ver quando eu casar. Como que vai fazer? Monstro, não tem jeito. Vai ter que aprender com os vídeos. Eu acho que ela não aprende com os vídeos, porque tem a maquiadora aqui. Eu fico lendo nos comentários também, viu, gente? Ela lê tudo, gente. Me xinga quando eu não respondo. Eu acho um desaforo ela não responder. Pois é, mas não é porque eu não quero, né, mãe? Não, porque você não tá tendo tempo. Eu até quero, fico querendo responder, mas ela não. Não, tem que ser eu, uai. Terceira pergunta. Fale uma coisa engraçada que eu fiz quando eu era mais jovem. Eu ainda sou jovem, né? Pode falar. Só que não, né? Ai, mãe. Uai, engraçada, Fernanda. Gente, eu não falei nenhuma pergunta pra ela antes, pra ela não... Pra ser surpresa mesmo aqui. Engraçada. Você é engraçada, Fernanda. É, entendeu? Mãe. Entendeu? Você fez tantas coisas, mas agora eu não tô lembrando. Uma coisa... Você já fez a gente rir muito. Entendeu? Que você tem um alto astral que você não puxou de mim, né? Que eu sou mais assim... Que eu sou meio retardada, na verdade. Não é engraçado. Eu faço meio que palhaçada. Mas aqui, mãe, a pergunta é... Fale uma coisa engraçada que eu fiz quando mais jovem. Então você tem que falar uma coisa engraçada que eu fiz. Coisa engraçada? Ai, filho. Então passa, gente. Então passa essa pergunta, vamos para a quarta. Você aprendeu alguma coisa sobre maquiagem ou beleza comigo? Eu aprendi, assim, cuidar mais da minha pele. Porque eu nunca fui muito vaidosa, né? Então, assim, por ser mãe, né, de você, maquiadora, eu tenho de dar mais uma cuidadinha, mas... No mais,
Nem batom não se passa direito. Não, então, isso, então você aprendeu a cuidar mais de você, ser mais vaidosa, cuidar mais sua pele, usa meus produtos de pele. Eu uso. Eu sou muito pendura. Desmaquiagens, ela pega tudo. Ela adora minha bancada, não compra nada de maquiagem. Às vezes eu passo até a base errada, entendeu? É, fica a cara preta, e mesmo e pergunto se dá bom, se tá horrível, eu tenho que lavar. Pois é. Então, vamos lá. Diga a pergunta número 5. Tentando lembrar, engraçada, Fernanda, porque tanta coisa. Então, no final, se você lembrar, você fala. Então tá. Pergunta número 5. São quantas? 10 só. Você devia ter me falado. Não, bom, é assim. Número 5. Diga um hábito estranho meu. Não, uma coisa assim, que você não deixa a gente sentar em cima da sua cama. Isso eu acho um hábito estranho. Não, mas eu já parei com isso, não. Até hoje você é muito nojenta. A gente pode tomar banho, tá limpinha, sentar em cima da sua cama. É. E você acha que tá ruim, entendeu? Entendi. Então minha mania estranha é não sentar em cima da minha cama suja. Não, mas mesmo limpa, eu não posso sentar em cima da minha cama. É minha. Uai. Só a Nina que pode. Entende? Entende um trem desse? Cachorro? Eu sou mãe. Só a Nina pode. Ah. Bom, pergunta número 6. Se você tivesse que mudar o meu nome, qual seria? Maria Eduarda. Entendi. Por quê? É porque eu acho bonito Maria Eduarda. Nome composto, eu também gosto muito de nome composto. E gosto também, tipo assim, nome masculino pra feminino. Tipo, Eduardo, Eduardo. Marcelo, onde Marcela. Você tá olhando? Tô olhando pra ali. Mas tem que olhar na cama. Então, tá. É, entendeu? Tipo, tudo que é masculino passa pra feminino. Fernando, Fernanda, entendeu? Entendi. Fernanda foi um pouquinho de pressão, que eu, mas eu gostei, eu acho que combinou com você. Entendi. Fernanda. Eu tô olhando muito aqui, gente, pra tela pra ver se tá focado, porque eu tô achando que tá desfocando muito. A gente tá gravando sozinho. Eu tô tentando olhar. É, não, você tá tentando se olhar, né? É. A gente tá gravando sozinho, então a gente não consegue ver se tá focado, assim, sabe? Mas se não tivesse, desculpa a gente aí, porque... Tá. Primeira vez, né? Primeira vez que a gente grava sozinho. De muitas, assim. Né? É. Ah, custei arrastar ela pra cá, gente. Custei. Tem que ver o drama que a fez. Ai, tô sem escova no cabelo. Ai, você vai fazer maquiagem em mim. Ai, eu tenho vergonha. Pois é. Então vamos lá. Pergunta número 7. Quando nós saímos pra comer, o que eu sempre peço? Tudo, Fernanda. Hã? Agora não, mas é... Pizza, sanduíche, entendeu? E agora? A pergunta Nossa, é de agora. Agora? Agora você não pede nada, entendeu? A menina é... Nossa. Eu sou o quê? Finitz. Eu não sou fitness, eu sou Finitz. Isso. Eu só falo assim. Não, tipo hoje, por exemplo. Gente, tava comendo um misto, uma delícia. Mussarela, presunto, a menina falou assim: mãe, meu sonho é você comer batata doce. Ah, tá, né? De não, batata doce é. No café da manhã. Oh, meu café da manhã preferido, ovo. O que eu sempre como todos os dias é ovo com batata doce. Não, gente. Não com, mas ovo separado e depois batata doce com canela. E é um café que eu amo, é meu café preferido é esse. Eu falei com ela hoje que eu durmo pensando no café da manhã, de tanto que eu gosto. Batata doce. Mas não que eu queria que ela comesse isso, ovo e batata doce. Eu queria que ela tivesse uma alimentação mais saudável. Porque minha mãe só come errado, sabe? Então, por isso que eu falei. Comendo, eu tô comendo, né? Pois é, né? Emagrecendo bastante. Mas eu gosto de tudo. Se eu pudesse, eu comia tudo que tinha, assim. No resultado. Ela tinha um apetite bom mesmo. Bom, por isso que eu sigo dieta, senão eu ia... Então, vamos lá. Pergunta número 8. Diga uma coisa que você gostaria que eu fizesse. O quê? Uai. Eu queria que eu sei. Pode falar? Pode. Quando você casasse, eu morasse aqui. Não! Ai, gente, é isso. Sério, mãe? Ah, Fernanda, acho que eu tô com síndrome do pânico. Nossa, mãe. Pra quem não sabe, eu vou me casar daqui 2 meses, mais ou menos. E aí a gente tá fazendo os preparativos pro casamento e eu vou mudar de cidade. Então, por isso que ela tá falando, assim, eu acho que ela tá sentindo um pouco. Sentindo um pouco? É. Uhum. Mas eu vou vir aqui toda semana visitar ela, ah, vai dar tudo tá. Certo. Vamos ver.
Né, mãe? Sei não, né? Então vamos pular esse assunto. Próxima pergunta. Não, vai chorar. Número 9, né? A pergunta de número 9. O que eu faço que mais te incomoda? Nossa, Fernanda. Você é muito bagunceira. Sou mesmo. Gente, ela não consegue deixar o quarto dela arrumado. Sou muito ela bagunceira. Ela vai eu não consigo ficar deixa muito eu falar, tempo. A pergunta é pra mim ou pra você? Calma. Ela vai, por exemplo, ela vai na padaria, ela tira 5 blusas e deixa todas as 5 blusas jogadas na cama, entendeu? Aí depois ela vai pra outro lugar, aí em vez dela voltar com as blusas, ela não volta com as blusas, sabe? Vou desabafar. Ela vai e põe mais 5 roupas em cima. Quando chega de noite, eu chego do serviço, o quarto dela, gente, é impossível. Cadê você, Fernanda? É impossível. Eu xingava, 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 xingava. Não adiantava. Agora o que eu faço? Né? Pra eu não ficar estressada. Às vezes dia de sábado, ela paga faxina pra mim. Eu cobro dela e organizo o guarda-roupa essa dela. Eu nunca paguei, gente. Não, não pagou o quê, minha filha? Já? Você que pensa. Que isso? Minha mãe é bandida. Ela pega, é porque ela que cuida do meu dinheiro, ou seja. Que isso, minha filha? Cinquentinha pra cá, ó. Não, nem tô sabendo. Ah, pois é. Número 10, última pergunta. Diga uma coisa pela qual eu sou obcecada. Ué, você está obcecada, você está focada, né? Pela sua alimentação. Dieta. Sua dieta. Porque você tem um objetivo. É. Isso eu até admiro. Entendeu? Porque antes você não era tipo, eu chego aqui com coxinha, guaraná, muito doce, como na frente dela e ela não come. Então ela tá focada no que ela quer. Entendeu? Isso eu até admiro. Não porque eu acho assim, isso lindo, maravilhoso. Eu tenho que falar isso também, porque eu acho que a pessoa tem que comer o que quer. Mas cada um tem uma escolha, né? Você fez essa escolha pra sua vida, quer mais ser mais saudável e tal. Então eu acho que eu admiro isso em você. Então, na verdade, gente, é porque eu sempre segui dieta na minha vida, mas eu era assim, por exemplo. Eu seguia dieta e aí eu tinha muita vontade de comer alguma coisa, eu ia e comia muito. Então agora eu tô mais focada, tô gostando muito da minha alimentação. Eu acho que é uma adaptação, porque, tipo assim, minha alimentação não tem nada de pão, essas coisas, glúten, lactose. Então é mais difícil, no início foi muito difícil conseguir adaptar com esse tipo de alimentação. Mas hoje eu amo o que eu como, amo muito mesmo. Não, você tem que falar também porque que você mudou essa opção de vida sua, né? Não, pra ser saudável mesmo e pra mudar o meu... Não, até porque você começou a fazer academia... Pra eu ter um resultado, que no meu caso era secar, hipertrofiar os membros inferiores, as pernas, bumbum, eu tinha que ter uma alimentação mais direcionada pra isso. Então por isso que hoje eu sou mais focada em alimentação, academia, e meu corpo mudou, né, mãe? Totalmente. Não. Mudou demais. Não. De cara. De cara. Tô de cara. Gente, então é isso. Essa que é a tag. Só? Não, quer falar mais? Mas, tá. Ah, muito obrigada por ter vindo fazer um vídeo comigo, mãe. Essa foi a tag, 10 perguntas. Tag mãe e filha. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixe seu joinha, deixe seu comentário aqui abaixo. Ela fala ama... coisa boa, gente, por favor. Ela ama ler os comentários, ela lê todos os comentários, gente. Se tiver ficado desfocado, deixa eu ver. A gente ficou melhor assim. Vamos gravar de novo? Tudo de novo? Uhum. Nossa, sim, ficou melhor. E agora? Nossa, acho que eu tô... Beijo, suas lindas. Eu tô até mais linda que você, Fernanda. Tchau. Tchau.